vamos brincar pra valer. Mas, pra começar, você vai conhecê-la algumas figuras que vão acompanhar a gente em todas as páginas. Essas plaquinhas indicam que você pode ir para a página seguinte ou voltar para a anterior. Cada quadrinho mostra uma página da história. Clicando em um deles, você vai direto para a página que escolheu. Clicando na minha bola, você pode ouvir tudo em outro idioma. O CD é para você ouvir a história do jeito que eu estou contando. Mas você pode clicar no microfone e gravar tudo com a sua voz. Depois, é só clicar no gravador e ouvir a sua gravação. O passarinho traz você de volta para esta página. E clicando no meu baú de brinquedos, sugerimos algumas brincadeiras muito divertidas para você. Quer experimentar? Então faça a sua escolha e vamos começar a brincadeira! Montar um quebra-cabeça. Clique na peça que quiser e, segurando o botão do mouse, puxe ela para a frente do mulo na posição que achar melhor. Se você acertar, a peça vai encaixar direitinho. Para escolher outro quebra-cabeça, é só clicar no quadrinho. Ah, se você clicar na pecinha que eu estou pensando, eu monto o quebra-cabeça todinho para você. Qual será a pecinha, hein?
Vamos ver como anda a sua memória. Tente vilar o maior número de figuras pálidas, que são duas figuras iguais, no menor número de tentativas. Vamos lá! Maior banho no Floquinho, mas quando ele se chacoalhou, jogou pra dentro do laguinho um monte de coisas que estavam perdidas no seu pelo. Você quer me ajudar a encontrar esses objetos? Basta ir clicando com o mouse na água. Será que você consegue encontrar tudo? Se quiser procurar de novo, clique no botão verde. E para sair desta página, clique no botão vermelho. Boa sorte!
vamos resolver uma super chalada. A gente precisa fazer as abelhas desaparecerem da colmeia, até que sobre só uma. Fala isso, aperte o botão do mouse em cima de uma abelha e, mantendo apertado, alaste a abelhinha sobre a outra e solte na próxima casa vazia. Mas atenção, só pode pular uma abelha de cada vez. As abelhinhas só se movimentam na horizontal e na vertical, para frente e para trás. Boa sorte! Você dançou nessa, hein? Vamos de novo. Vamos brincar com caleidoscópio diferente. Escolha a cor do traço nos quadrinhos coloridos. Se clicar na ponta da bisnaga de tinta, aparecem outras opções de cores. São mais de 200. Desenhe com o mouse no quadrinho no canto superior da tela. Para animar o seu desenho, é só clicar no peãozinho. Clicando no baú de brinquedos, você poderá abri-lo ou fechá-lo. Com o baú fechado,
você corta seus desenhos. E aperto, você usa. Basta clicar no número que está indicado nos copinhos. Se quiser apagar tudo, clique na bolacha. E então, vamos lá? Vamos brincar com caleidoscópio de... Uau! Vocês estão aqui no meu quarto! Que legal! Vamos brincar pra valer, mas pra começar... O Floquinho é tão peludinho! Aposto que você nem sabe onde fica a cabeça ou a cauda dele. Mas eu sei, porque eu sou o dono dele. Agora, vou levar o Floquinho pra passear. Clique nele e venha com a gente! Ai, socorro! Pronto! Agora eu coloquei a coleira no lugar certo. Acho que ainda tem alguma coisa incomodando o Floquinho. Vamos ver o que é. É só tirar cada objeto do seu pelo e colocar no lugar correto. Quando passo, todo mundo fica admirado olhando o Floquinho. Cada pessoa acha que ele é uma coisa diferente, não um cãozinho. É! Ai. É! Mas eu sei que ele é um cãozinho, principalmente quando late. Ai.
Ninguém acredita que o Floquinho é um cachorro. Você quer saber o que eu acho? O Floquinho é um monstro de outro planeta. Só que ele engoliu um cachorrinho que vive latindo dentro da barriga dele. Oh, eu te pego, Cascão! Ué, ele sumiu. Que tal você me ajudar a encontrar o Cascão? Use o mouse e clique no lugar onde você acha que o Cascão está se escondendo. Gostaria de continuar me ajudando a procurar o Cascão? Você gostaria? Você gostaria de continuar me ajudando a procurar o Cascão? Gostaria de continuar me ajudando? Calma, Cebolinha! Ó, eu tenho uma ideia! Você aí, gostaria de saber qual é? Cascão teve uma boa ideia. Agora, precisa encontrar um salão de beleza para cães. É lá que podem apalar o pelo do Floquinho. Você não quer ajudar clicando na casa que imaginar ser o salão? Um hospício? Que coisa maluca é essa aí? Verde e toda peluda? Aqui é um salão de beleza pra cães. Ai, o que é aquilo? Não, aqui é uma pizzaria. Quantas pizzas, cavalheiro? Aliás, o que é isso aí do seu lado? Um tapete? É uma farmácia. Ih, o que é isso aí? Parece que está muito mal. Como está verde? Muito? Pois não. Será que você pode apalar o pelo do meu cãozinho? Pra ele ficar parecido com um cachorro de verdade. Uau! Quanto tipo de cachorro diferente existe? Vamos clicar neles pra conhecer mais sobre suas raças. O pastor alemão é ótimo para cuidar e proteger rebanhos.
mas também é um excelente cão de guarda. Hoje em dia, ele pode ser treinado para ajudar a polícia e guiar cegos. O pastor alemão, além de tudo isso, é um amigo leal, inteligente e corajoso. O Collie foi treinado para pastorear ovelhas e gado na Escócia e no norte da Inglaterra. É elegante, ágil e forte. Ainda por cima, é um ótimo animal de estimação. O Collie é tão bonito que até chegou a fazer sucesso em Hollywood. Você lembra daquela série famosa que passou na TV de uma linda cachorrinha chamada Lassie? Não? Acho que os seus pais devem lembrar. A Lassie era uma cachorrinha da raça Collie. O Sheepdog foi treinado para proteger rebanhos de ovelhas. Mas como é muito alegre e dócil, as pessoas adoram tê-lo como companhia. Simpático e brincalhão, o Sheepdog se apega facilmente às crianças. Muito peludo, quase nunca dá para ver os seus olhos e focinho, assim como a raça do Floquinho. O São Bernardo é um famoso cão salva-vidas. Ele aprendeu a salvar as pessoas com os monges que viviam no mosteiro próximo às montanhas dos Alpes. O São Bernardo pode encontrar e resgatar pessoas perdidas ou soterradas na neve, pois tem um ótimo faro. O São Bernardo, apesar de grande, é um dos cães mais dóceis que existe. No início, o Bulldog foi treinado para um esporte muito popular na Inglaterra. Ele brigava com touros. Mas isso foi antigamente, no século XIII. Depois que esse esporte foi extinto, o Bulldog passou a ser usado como cão de companhia. Por isso se tornou dócil e obediente. Apesar da carinha de bravo, o Bulldog é muito carinhoso e adora crianças. É a raça do Floquinho. Esse cãozinho peludo é originário do Tibete. O Lhasa Apso era muito querido pelos monges, que viviam isolados em seus templos nas montanhas. Com o tempo, ficou popular no mundo inteiro, como um ótimo companheiro por ser alegre e muito divertido, como o próprio Floquinho pode mostrar. O Fila brasileiro é um dos cães mais fiéis ao seu dono. Mas coitado do estranho que se aproximar dele. O Fila não pensa duas vezes para atacar qualquer um que tente invadir o seu território. Por isso, ele nem precisa ser treinado para a guarda. Então, fique muito atento quando se aproximar de um Fila. O Poodle sempre fez muito sucesso na França. Mas hoje em dia, ele já é querido no mundo inteiro. Existem três variedades desta raça. O Poodle padrão, que é de tamanho médio. O Poodle miniatura. E o Poodle toy, que é bem pequenininho. Seu pelo parece lã. E todo mundo adora tosquiá-lo para ficar mais engraçadinho. É um cãozinho muito esperto e cheio de energia. Quando fica quieto, as pessoas já desconfiam que ele está com algum problema. Na antiguidade, o excesso de dobras na pele do Sharpei era uma vantagem na briga entre cães, pois ficava difícil segurá-lo. Mas hoje em dia, o Sharpei é um cão pacífico. Além de sua aparência esquisitinha, o Sharpei também possui a língua azul, o que deixa seu dono muito orgulhoso por ter um cachorro super diferente. A vida do homem está ligada à dos animais desde a pré-história. No início, os homens caçavam os animais apenas para se alimentar. Depois, começaram a aceitar alguns como companhia. E mais tarde, começaram a criá-los. O primeiro animal a ser domesticado foi o cão, 7.000 anos antes de Cristo. Parece que o cão, a princípio, servia de alimento, para se transformar depois em companheiro do homem. A presença do cão na história do homem foi marcada durante todos esses séculos. No Antigo Egito, Cirus, o cão celeste, era um deus para os egípcios. Na China antiga, os cães ajudavam na caça e também serviam como alimento, como ocorre ainda em nossos dias. Na Grécia antiga, encontramos os cães nas caçadas, nas guerras, mas também na família. Os romanos lançavam cães nas arenas para lutar com leões, ursos e outros animais selvagens.
apenas para divertir o povo. Na Idade Média, os cães representavam status. Somente os nobres podiam possuir cães de determinadas raças, como os galgos e os bracos. No século XVI, os cães eram muito utilizados para guardar e proteger as cidades contra assaltantes e criminosos. Na Inglaterra, no século XVIII, fizeram sucesso as lutas de cães com ursos ou touros. Hoje em dia, as polícias e exércitos de todo o mundo usam cães para os mais variados serviços e até missões perigosas. Esses magníficos animais são usados também como guias dos cegos. Fiéis e obedientes são verdadeiros olhos para essas pessoas. Mas a profissão mais antiga dos cães é a guarda e guia dos rebanhos. São excelentes pastores e protegem com dedicação os animais que estão sob sua responsabilidade. Além de tudo isso, não dá para resistir quando um cãozinho abana a cauda para a gente, não é mesmo? Finalmente, Floquinho ficou pronto. Mas como será que ele está agora? Que tal clicar num dos instrumentos acima pra ver como o Floquinho ficou? Pois não. Pois não. Finalmente, Floque. Xiii, estão achando que o Floquinho ficou mais engraçado do que antes. É, vou ter que esperar o pelo dele crescer pra poder voltar a passear com ele. Ninguém vê o Floquinho, não podem mais gozar com a cara dele. Mas de mim é que estão lindo. Todo mundo tá achando que eu sou louco. Uh-oh. Hã? Acho que eu não vou poder sair de casa por algum tempo. Uau! Finalmente, o Floquinho ficou pronto. As pessoas não vão ficar coçando do Floquinho. É, mas ninguém está acreditando que ele é o Floquinho. Hã? É. Ai. Ai. Hã? Nem o próprio Floquinho. Xiii, estão achando que o Floquinho ficou mais engraçado do que antes. É, vou
vou ter que esperar o pelo dele crescer pra poder voltar a passear com ele. Smudge, nobody believes Fluff's a dog. Do you want to know what I think? I think Fluff's a monster from another planet. Except he swallowed a little dog that barks all the time inside of him. Aw, just you wait, Smudge. Hey, he disappeared. How about helping me try to find Smudge? Use the mouse and click on the place where you think Smudge is hiding. Wow! Smudge, no! Wow! You're right here in my room. That's cool. We're gonna have lots of fun and playing together. But first, I'm gonna show you some figures you'll see on every page. These little squares take you ahead to the next page, or back to the page before. Each little picture is a page of the story. To go directly to any page, click on the one you want. To hear everything in another language, click on the box. This CD-ROM is set up for you to hear the story the way I tell it. But you can also recode it in your own voice by clicking on the microphone. When you're finished recording, click on the tape recorder to hear your own voice. To return to this page, click on the bird. To play some real cool games, click on my toy chest. Ready to try? Then select your choices and let's get started. Cascarón, nadie cree que Peluso es un cachorrito. ¿Quieres saber lo que yo pienso? Peluso es un monstruo de otro planeta. Solo que se comió a un perrito y este vive ahora en su barriga. ¡Uy! ¡Te voy a agarrar, Cascadón! ¿Qué? ¡Se me escapó! ¿Me puedes ayudar a encontrar a Cascadón? Usa el mouse y oprime en el lugar donde crees que Cascadón se está escondiendo. ¡Hey! ¡Entren todos! ¡Qué bien que están aquí para jugar conmigo! Vamos a divertirnos bastante. Para comenzar, necesitas conocer algunas figuras que nos van a acompañar por todas estas páginas. Estos botones indican que puedes pasar a la página siguiente o regresar a la anterior. Cada cuadrito representa una página en el cuento. Si oprimes uno de ellos, serás llevado directo a la página que escogiste. Si oprimes mi balón, podrás oírlo todo en otro idioma. El disco compacto es para oír la historia
como yo la estoy contando. También puedes oprimir el micrófono y grabar todo con tu propia voz. Después, oprimes el grabador para escuchar tu grabación. El pajarito te trae de vuelta esta página. Al oprimir mi baúl de juguetes, te enseño algunos juguetitos muy interesantes y divertidos para ti. ¿Quieres probar? Entonces, escoge un cuadrito y ¡vamos a empezar!